apreciação do público para a execução de Mazurca de Flores das Ilhas. Ilhas. Muito obrigada. Agora, importante, nós cultura. O que é que a Flor das Ilhas? Flor das Ilhas é um flor de todas as ilhas. É das 10 ilhas na Cabo Verde. Ilha também, não estude Flor das Ilhas. Por isso que não te chamar Flor das Ilhas. E Flor das Ilhas é para fazer diversas coisas. É para fazer visitas às pessoas na idade, na casa. Pessoas na casa que cada 100, não te vai buscar, não te dá passeio, não te leva para marcar, não te sei para muitos lugares, mas pessoas uma hora suficiente para ficar contente, para se sentir sabe. No hospital, não também, não te visitar, também estou direto. Embora com chuva, mas pessoas bem para ali, minhas gostam hoje. Tá bom. Muito bonito, tá bom, tá bom. Minha sabibá de Mazurca. Minha sabibá de Mazurca. Minha sabibá de Mazurca. Sim, está para o céu, mas amanhã não. Mesmo debaixo da chuva, pessoas bem limpas, bem espiar a mazurca. Minhas gosta? Já sabe, está com chuva, mas está bem assim. Mas é um coelho. E não sabe bem de mazurca? A mim não. Vou prender... Vou prender... Na coladeira. Moro na coladeira, mas prendo alguma coisa hoje? Dona Maria. Com muita alegria, vontade e qualidade, muito amor para este. Sim, senhora. Afinal, onde é aquele calor? O que você dizer? Onde é aquele calor? Aquele calor, já fui. Aquele calor estava escatel. Escatel, agora é só amanhã. Mesmo que chuva, não sei de casa, não é bem. Claro, eu disse nos tradição, não tem que levar até o fim. Ou que chuva, sem chuva, não tem ali. O que é que nos acha de mazurca? Ah, me gostar. Mesmo gostar aqui. São os meus pais, mesmo que se vê dançar, mas me gostar, muito gostado dele. Ótimo, mesmo pessoas que sabem mais de mazurca, mas está por céu. Sim, senhor.